estamos concluindo o canteiro de obra, estamos fazendo um acesso por quebra-mar. Em seguida será efetuado esse seccionamento dele e acreditamos que até o final do mês a draga já esteja conosco aqui em Pernambuco, e quando se dará início às obras da engorda propriamente dita. É uma obra de grande importância para o município, que trará lazer a todos os moradores, não só da orla, mas todos eles, e uma geração de emprego muito grande que vai gerar com relação à construção de hotéis, construção de novas edificações aqui, que os agentes de construção de prédios passam a acreditar mais no município, e isso vai incrementar cada vez mais o desenvolvimento do município e a geração de emprego para a população que tanto precisa.